Aproveite as super ofertas do seu supermercado Santa Terezinha. Confira! Arroz Fazenda Branco quilo, R$2,59. Bacalhau site norueguês o quilo, R$24,99. Corvina inteiro quilo, R$9,99. Corvina imposto quilo, R$13,99. Leite de coco só coco 200ml, R$2,89. Milho e ervilha predileta lata 200 gramas, R$1,49. Creme de leite Italac 200 gramas, R$1,99. Batata palito lar 2 quilos, R$12,99. Macarrão iara comum 500 gramas, R$1,39. Extrato de tomate de ajuda saco 200 gramas, R$1,15. Molho de tomate quero tradicional 340 gramas, R$1,29. Margarina Claybon 250 gramas, R$1,49. Neston Cereais 210 gramas, R$2,75. Cerveja Itaipava lata 350ml pacote com 12 unidades, R$19,99. Vinho Pérola Tinto Suave o litro, R$12,99. Creme dental Colgate MPA 180 gramas, R$13,99. Supermercado Santa Terezinha, Léo é o rei da economia.